Hi, gorgeous, tudo bem? E hoje eu tô aqui com a minha prima, mostra aí. Oi, gente. Ela tem um canal no YouTube que é Beatriz. Ana Beatriz. E antes de começar o vídeo, eu vim pra avisar, gente, que... Eu não sei o ângulo que eu falo. Eu vim dizer, antes do vídeo, se inscreva no meu canal, clique no gostei. De novo, se inscreva no canal, clique no gostei, acione o sininho da notificação. Vem! E hoje eu vim mostrar o meu cachorro, então vamos lá. Deixa eu entrar, que eu vou mostrar pro pessoal. Posso mostrar pro pessoal, cachorro? Posso mostrar pro pessoal? Posso? Posso mostrar pro pessoal? Posso? Lindo. Aparece aí, tá aparecendo? Tá nem aí. Tá nem aí. Ai, que gostoso, gente. Ele é muito gostoso. Olha pra mim. Eu não quero nem saber pra vocês. Ele quer... Ui. Para de lamber essa câmera. Ele lambeu todo o meu celular. Meu lambujando da mamãe, meu lambujando. Gente, eu vou dar com vocês, tá? Então, espero que vocês tenham gostado. Clique no se inscreva no canal e tchau. Beijinho doce com gostinho de Oliver.